55 ontem pelo campeonato Paulista a gente já acompanhava o primeiro tempo na segunda edição aqui do CBN esportes virou foi para intervalo 1 a 0 para o Corinthians mas que no segundo tempo deslanchou para cima da Inter de Limeira 4 a 1 para o Timão detalhe né todos os gols de jogadores de defesa foram dois do Jamerson, o primeiro foi do Fagner e o último gol foi do Raul Corinthians espera o adversário se o São Paulo vencer o adversário vai sair de Bragantino e Palmeiras. Se a Ferroviária venceu o São Paulo, aí bagunça tudo. Pela Libertadores, o Santos bateu o Boca Juniors por 1 a 0, e está vivo na competição. Aliás, um belo gol do Felipe Jonathan entrou driblando na entrada da área, bateu cruzado. Santos iguala a pontuação do Boca, passa no saldo de gols e agora depende dele só para se classificar. Na no Equador, o Palmeiras quebrou um tabu. O Independente Del Vale nunca tinha perdido em casa pela competição. O Palmeiras venceu por 1 a 0 como diria o seu Pepe, com 10 atrás e um recuado, mas né, teve um pênalti ali em cima do Luiz Adriano. Rafael Veiga bateu, colocou o Palmeiras lá dentro. E o São Paulo, olha só, o São Paulo faz 9 anos que não conquista um título. Hoje vai jogar contra o Rentistas no Uruguai lá no Estádio Centenário, e vai escalar um time reserva, tá priorizando o Campeonato Paulista a partida contra a Ferroviária. Ô João, escolhe um destaque aí, claro que às quatro da tarde você vai